embarque comigo neste voo rumo às melhores novidades sobre música boa, moda, eventos, celebridades e, sobretudo, muita conversa boa. De segunda a sexta, quando forem pontualmente 17 horas e 30 minutos, a não perder, posição 4 da Zap e em todas as nossas plataformas digitais. Moniga Vibes, com Tânia Gonçalves. TV Moniga, de Nampula para o mundo, a tudo nosso. Este é o nosso programa Nasser. Nasser que significa prestar apoio, prestar solidariedade, prestar socorro. Aquele que necessita de apoio, aquele que necessita de ser socorrido. Allah subhanahu wa ta'ala está prestes a ajudar o seu servo, desde que o servo também está para ajudar o seu irmão muçulmano. Por isso quero convidar a todos aqueles nossos irmãos que estão a assistir essa nossa televisão Moniga, para que se façam presentes ou que fazem, assistam esse nosso programa An-Nasr, que tem o objetivo de ajudar os nossos irmãos muçulmanos. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ehale, salama. Olá a todos os telespectadores da TV Moniga. Aqui é a vossa princesa Mimai. Eu passei para convidá-los a ficarem ligados à televisão. É tudo nosso. Vou perguntar à minha dama. Tenho que pedir. Alô, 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 pessoal. Aqui é uma corda vocal. Mestre Cuca, dá ou não dá? Eu só quero vos dizer: curtam, curtam, curtam a nova televisão diretamente de Nampula para o mundo, Moniga TV. Já não vamos te ligar mais. Não sou eu, mas Cuca, pá. Olá Moçambique, Oam pula para o Lumenco Otene, eu sou Kiko Kibeja. Eu sou a Jorge Salles e estaremos consigo de segunda a sexta-feira, das 14 às 16 horas, aqui no seu, no nosso programa, Grande Sala. Programa este que lhe trará o melhor de bate-papos e debates sobre temas do interesse público. Moda, curiosidades e muito mais. Não perca aqui na TV Moniga. Obrigado à nossa equipe jovem. Procuramos dar voz a quem muitas vezes não tem. O Nara está há um mês sem sair rabo. Todo dia estamos a dormir no esposo. Aqui retratamos os verdadeiros problemas do povo. Qual é a sua opinião? Esses comandados também estão evoluindo nesses assuntos. Aqui procuramos as soluções. Não queremos que a Procuradoria-Geral da República sofra contaminação. O ladrão é o Conselho Municipal. O enterro de pessoas é um sentimento que ninguém espera. Calma, Lardo. Jornalismo credível, só no impacto direto. O norte de Moçambique é vasto e representa uma grande aventura. E depois caminhar num espetáculo natural que é possível admirar graciosamente. E um dos objetivos principais é levar até a si tudo de bom que esta terra tem para oferecer. Desde moda, gastronomia, cultura e seus costumes, histórias de vida e muito mais. Um programa que se destaca e trará para você as mais belas maravilhas do norte de Moçambique. Se você quiser saber mais sobre o norte de Moçambique, você encontra aqui no programa Maravilhas do Norte. Eu espero. We'll be right back.
Jojo! Bom dia! Olá, gente gira! É Halê, tá tudo bem? Espero bem que sim, já chegamos com novas manhãs e olha! É quinta-feira, não é? Sim, estamos a passos bem largos para o tão esperado final de semana. E começamos assim, né? Para transmitir muito amor, muita paz a si, caro telespectador, com esta música. E como eu sempre digo, a melhor música do mundo, sem sombra de dúvidas, é a música moçambicana. E hoje eu acordei assim, inspirada, né? Bastante inspirada para distribuir amor aqui aos nossos telespectadores. Como é que vocês estão? Tiveram uma ótima noite de descanso? Descansaram bem? Já estão no local de trabalho? Espero bem que sim. Se está em casa, já começou a fazer as suas atividades diárias? Já começou então aí a mexer ali, a colar? Já sabe o que é que vai preparar para o almoço a dona de casa? Não? O relógio já está a contar o tempo, então desce por avançada. Bem, nós estamos em direto pelo nosso Facebook. Pode sim também acompanhar-nos aí através, sim, da posição número 4 da Zap. Pode também acompanhar-nos através da posição 352 da TV Cabo. Pelo nosso Facebook, responde pelo nome de TV Muniga, bem como também pela plataforma que é, sim, o YouTube. Tá bem? Muito bem. Vamos lá. Hoje vamos falar aqui de um assunto que é tanto quanto que sensível, digamos assim, mas que existe esta necessidade de nós abordarmos este assunto cá no nosso programa, ok? Mas vocês... Existe esta necessidade de nós abordarmos este assunto no nosso programa. Muito se ouve falar da poligamia, mas será que os nossos telespectadores, que a dada altura estão ligados a nós, sabem o que é poligamia na sua essência? Ou simplesmente nos aliamos ao fato de um homem, por exemplo, ter mais de uma mulher e já o consideramos polígamo? Pode ser bígamo e não polígamo. Há esta diferença. Então, é importante que você se mantenha ligadinho, fique grudadinho aí, sim, a tela do seu celular, sim, bem como também da sua televisão, porque vamos falar da poligamia, o islamismo. Vamos aprender muito em torno deste tema e é importante que vocês interajam conosco também, ok? Mas também, para hoje, vamos ter muita música boa para si, caro telespectador. Como já sabem, nós estamos sim em Nampula e há muitos talentos cá na nossa cidade e você vai ter sim a oportunidade de poder então, hoje, não é? Se deliciar com música cá da terra e não só, tá bem? Boa disposição, não vai faltar, vocês já sabem, muita gargalhada, muita animação, diversão acima de tudo, tá bem? Eu estou aqui para tornar a sua quinta-feira muito mais agradável na companhia do Girassol e desta vasta equipe que é assim a equipe da TV Muniga. Vamos lá. Vamos aqui ao nosso Facebook. O nosso realizador hoje acordou muito apaixonado, Archer. O que é que se passa? Acordaste muito apaixonado. Acordaste então aí muito apaixonado, Archer. A cunhada, o que é que a cunhada te disse durante a noite? Mas muito... Mas muito bem, olha... temos aqui também brindes da Itel para oferecer. Desde já mandamos um beijinho super especial ao Ismail. Ismail, muito obrigada. Temos então aqui alguns brindes da Itel para oferecer. Como vocês podem ver, temos bombinhas, temos estes relógios inteligentes, temos bebedouro, temos carregador. Mas olha, vamos sim fazer um sorteio através das nossas linhas, bem como também através aqui do nosso Facebook, tá bem? A Márcia ainda está a ver aí, a produção ainda está a ver como é que nós vamos sim fazer este sorteio, mas não se preocupem porque estes brindes são mesmo para vocês, afinal estamos sim na quadra festiva, a vizinha sim então aqui a quadra festiva e nós queremos sim presentear a si, caro telespectador. Então daqui a mais um pouco, fiquem ligadinhos, olha, fiquem ligadinhos porque vamos oferecer sim então aqui a brindes da Itel, né? Para quem é telespectador assíduo do programa já sabe que... Já oferecemos então aqui alguns brindes. Só tem de responder acertadamente às questões da batota. É só responder acertadamente e muita atenção. Os brindes são para o pessoal que está cá
em Nampula, tá bem? Se estiver em Maputo e tem um familiar que está cá em Nampula, não tem problema também, ok? Mas fiquem bem ligadinhos aí porque vamos sim oferecer estes brindes da Itel para si, caro telespectador. Vamos lá espreitar aqui o nosso Facebook. Vocês estão fraquinhos, o que é que se passa? O que é que vos está a distrair, ou gente gira? Partilhem, compartilhem, depositem os vossos comentários. Era normal a esta altura já termos aqui uma chuva de comentários. O que é que vocês estão a fazer? Estão atrapalhados com o quê? O que é que vos está a atrapalhar aí? Mas partilhem incansavelmente, depositem os vossos comentários, porque como é habitual, a Vânia vai sim fazer a leitura. Homens, quero saber de vocês o que é que vocês acham em torno mesmo aqui da poligamia, não é? É um ato segmentado, não é? Pelo islamismo, sim. Mas como é que a nossa sociedade olha para este ato? Qual é a avaliação que dá a este ato? E também quais é que são as coisas que estão, ou os argumentos que estão por detrás desta questão da poligamia? É o que nós vamos saber daqui a mais um pouco com o Farouk Sualei, bem como também com o Lacer Alexandre, que vão estar cá conosco para dois dedos de conversa. E olha, nada melhor que dois homens para nos explicarem então aqui na essência o que é isto de poligamia, não é? Vamos lá espreitar aqui o nosso Facebook. Vamos lá espreitar aqui, ver o que é que vocês estão sim a dizer cá no nosso Facebook, de onde é que estão ligados aqui ao nosso programa. Vamos lá. Vamos lá, temos aqui o Cláudio Lapone, que deseja-nos um bom trabalho. Cláudio, um beijinho, muito obrigada. Temos o Lucas das Neves, que diz que está linda. Muito obrigada, Lucas, um beijinho aí para si. Ligado de Nampula na Cala, um beijinho. Muito obrigada pelo carinho da sua audiência. Zacarias Antônio, bom dia, Vânia. Bom dia, telespectadores de Novas Manhãs. Já estou ligado a partir do bairro do Jardim, abraços para os meus filhos Larson, Ângela, beijos para minha esposa Crescência Massango, um beijinho, muito obrigada. TV Muniga é tudo nosso, obviamente. Temos aqui o Joana da Marijana, diz que está ligada, um beijinho, Joana. Gildo Xavier diz assim: estou ligado diretamente de Coamba, estou a curtir o programa. Muito obrigada, Gildo. Um beijinho. Desculpa, Vânia, ou a San James. Desculpa, Vânia, ou a produção. Peço o endereço. Gostaria de fazer o curso de jornalismo. O programa está a pipocar. Ok, daqui a pouquinho a Vânia deixa assim ficar o correio eletrônico pelo qual pode sim mandar a sua candidatura. Para fazer este curso, a sua inscrição, assim que é. Vamos lá. O Emanuel Jesus diz assim: bom dia, princesa. Estou ligado a partir da cidade de Climane. Dizer que gosto muito do seu programa. Estou ligado sempre, sempre, sempre. E dizer que estás linda. Muito obrigada. O Emanuel merece um brindinho aqui, vocês. O Emanuel, olha, merece um brinde, porque ele está sempre ligado aqui ao nosso programa e partilha também. Comenta incansavelmente, né? Vamos lá, Gildo Xavier, Muniga é a cena, com certeza, sem sombra de dúvidas, Muniga é a cena, um beijinho para si, muito obrigada. Simon, diz assim, vamos lá, o Simon diz assim, aqui ligado de Nampula, da cidade de Nampula, vos amo muito, Muniga, e nós te amamos ainda mais, Simon. Muito obrigada pelo seu carinho. Meus amores, vamos falar da poligamia hoje e do islamismo. Recorde-se que para esta edição também vamos sim oferecer música boa para si, o melhor da música para si, caro telespectador. Música cá da terra. Ei, hoje, parece vocês. Música cá da terra, não pode filmar tudo. Outra coisa é shine, é fake, não faz isso, pequenino. Ei, mas sabe, mentimos. Mas ok, vamos ter música, vamos ter dança, vamos ter muita coisa boa a oferecer a si, caro telespectador. Ruth, meu bem, eu acho que já podemos então aí começar com o nosso tema. Vamos falar da poligamia e do islamismo. Qual é o seu parecer? Olha, eu sinto que é um tema que todos nós vamos aprender bastante hoje em relação ao mesmo, porque há muitas contradições em relação a esta questão da poligamia.
O que acontece é que poucos têm realmente a noção do que é isto de poligamia e que, como eu já dizia, é um ato, é uma atitude que é assim segmentada pelo islamismo e daqui a mais um pouco vamos sim aprender sobre isso, não é? Até pode constituir vantagem, a gente nunca sabe, né? A gente nunca sabe. É preciso entendermos muito bem para depois deixarmos, se calhar, algum tipo de posicionamento, algum tipo de parecer. O Isaac Faustino, ligado. Um beijinho, Isaac, que continua aí ligado a nós. Partilha incansavelmente. Hoje vamos oferecer aqui... O que é que nós vamos oferecer hoje, oh... Perdão, Márcia. Oferecemos a bombinha, oferecemos o carregador. O que é que nós vamos oferecer? Mostrando aqui. O que é que nós vamos oferecer, oh Márcia? Fala aqui no rádio com a Vânia. Ok, vamos oferecer a bombinha, tá bem? Vamos oferecer aqui a bombinha. Olha, vocês vão tirar a sorte grande. Vão ganhar uma bombinha da Itel. Muita atenção às perguntas aí. Daqui a pouco a Vânia deixa ficar as perguntas, tá bem? Que mesmo para vocês poderem levar a bombinha para casa, não se preocupem porque vamos sortear tanto no Facebook como também, não é? Aqui no, nas nossas linhas, tá bem? Que é para sermos justos com os nossos telespectadores, ok? Muito bem, já dizia o Girassol, hoje vamos falar da poligamia e o islamismo, é o nosso tema central para hoje. A vossa atenção, senhoras e senhores, é importante que prestem bastante atenção e que saibam na sua essência o que é que nos reserva este tema. Estão em nossa companhia o Farouk Sualei, bem como também o Lacerda Alexandre, é isso, Márcia? Ou seja, as vossas caligrafias, mas pronto. Bom dia, bem-vindos aqui ao programa, apresentem-se lá para casa, está tudo bem? Farouk Sualei, comece mesmo consigo. Bom dia a todos os telespectadores. Uhum. Bom dia a toda a equipe da TV Meniga. E obrigado pelo convite concedido comigo. Meu nome é Farouk Sualei. Uhum. Comentador. Muito bem. De igual modo também, pode saudar aí os nossos telespectadores. Apresente-se lá para casa. Bom dia a todos. Bom dia. Lacerda ou Lacer Alexandre, okay. Qualquer coisa vai. Estamos aqui para conversar. Muito bem. À disposição, estão bem dispostos hoje, né? Tá. Muito bem. Não pula sempre quente, mas nem por isso vai afetar aqui a nossa disposição. É verdade. Vamos lá, vamos falar da poligamia. O que acontece na nossa sociedade é que algumas pessoas, ou a maioria delas, têm uma concepção, se calhar, que foge um pouquinho da definição daquilo que é assim a poligamia. Vou mesmo começar consigo, Farouk Sualei. Quando falamos de poligamia no seu todo, estamos a falar de quê? Sem nos centrarmos à questão do islamismo. Bem, a poligamia é um sistema. É um sistema de casamento que assume duas formas. É que um homem casa duas mulheres. Então, esse é o termo de poligamia, é quando um homem casa, é o sistema de casamento, quando um homem casa duas mulheres. E também, além da poligamia, temos a poliandra. Poliandra é uma mulher que casa com vários homens. Esse nós chamamos de poliandra. Okay. E também temos a poligenia. A poligenia é também é quando um homem casa com várias mulheres. Ok. Então temos esses três termos fundamentais que sugerem a poligamia que vamos debater. Muito bem. Lacer, já nos trouxe então aqui o Farouk Sualei a definição do que é a poligamia e outras definições também. Na sua maneira de ver, esta questão da poligamia, aliada ou não ao islamismo, é um ato aceito pela nossa sociedade? Estando aliada ou não à questão do islamismo? É assim, sobre a poligamia, vamos dizer que o modernismo deixou que isto entrasse, okay. Não é? Uhum. Nós estamos num país em que expressamente não é aceito, vamos lá, pelo nível
governamental. Não é aceito. Tanto que quando um homem perde a vida, é considerada aquela mulher que sim foi apresentada. Não é? Mas também existem aqueles atos que acontecem já fora da parte governamental. Que a família sabia que fulano tinha duas mulheres e tal, e tentam, de uma certa maneira, dividir os bens. Mas também tem o caso de a existência de filhos, não é? Na existência de filhos, a gente sabe que filhos não são culpados daquilo que os pais fizeram, não é? Se existem 7 filhos numa relação de 2, 3 mulheres, os filhos têm direito a todos os bens que, assim, que o pai deixou. Mas olhando para aquilo que é a nossa sociedade, a poligamia, não vem assim sendo aceito. Embora um e outro país, tirando o nosso, um e outro país estão aí já a realizar teus casamentos, mas o nosso país ainda não. Muito bem. Farouk, quando falamos da questão aqui do islamismo, hoje eu vou deixar vocês mais falarem do que outra coisa. Quando falamos aqui do islamismo, já dizíamos que é um ato permitido, não é? Nesta religião, que o homem pode ter mais de uma mulher, certo? Ah, evidentemente, termo de islam, a poligamia é sunna. Um muçulmano poligamiar não é problema, porque é sunna que vem preconizado lá no Alcorão. É sunna. Porque em vez do homem sair à rua e procurar várias mulheres, então convém poligamiar. E depois, quando você, como um homem muçulmano, quando vai poligamiar, deve fazer o sunnat de nikah, porque Allah considera como a segunda tua esposa. Mas depois de fazer o sunnat de nikah, entregar a Deus que esta é minha mulher. Mas, em termos de islamismo, sem fazer o sunnah, não tem muita relevância. Não tem muita relevância. O sunnah é o quê? É casar? É apresentar? Oficializar como a sua segunda mulher. Não roubar. Ok. E não. Se for buscar mais uma, neste caso a terceira, também tem que fazer a mesma coisa. Não, a terceira praticamente, aí não estamos a falar de poligamia. Estamos a falar de... A terceira nós estamos a falar de poligenia. Quando um homem casa mais que 3 mulheres, 4, casa com várias mulheres. Mas em termos de poligamia, o homem deve ter 2 mulheres. É sunna. Não é proibido no islam. Mas há muitos comentários por aí, isso, vocês muçulmanos sempre gostam de casar, é sunna. Porque é proibido um muçulmano ir fazer zina, uma mulher que você não fez o sunna de nikah. E um muçulmano é proibido fazer, praticar esses atos. Sim, porque Allah deve reconhecer esta mulher e reconhecer até que você casou a segunda mulher, mas fazendo o sunna de nikah. Sim, para nós muçulmanos não é proibido. Sim. E poligamia é só quando tem 2 esposas. Poligamia praticamente aqui em Moçambique, consideramos poligamia mesmo quando... Aquilo depende da identidade de cada região. Nós moçambicanos mesmo consideramos poligamia quando um homem assume 2 sistemas, por isso disse 2 sistemas de casamento. 2 sistemas de casamento. Então, quando uma assume 2 mulheres, considera-se como poligamia. Mas nós já ouvimos que, ou já vimos situações, se calhar através da televisão e etc, que de homens muçulmanos, não é? Que têm, por exemplo, 4 esposas. E que a divisão dos bens ou os cuidados deve ser de igual modo, deve ser na mesma proporção. Isto constitui verdade. Mas aquilo, por isso eu acabei me referindo aqui, que depende da identidade de cada família onde você vai poligamiar, onde você vai casar. Porque, de facto, a poligamia traz
Vantagem também traz desvantagem. Uhum. Primeiro, qual é a vantagem? É? Qual é a vantagem? A vantagem, sim, é de você casar mais que duas mulheres, uma mulher, serem duas, do que ir procurar uma mulher na rua. Essa aí é a vantagem. Essa então, é uma das grandes vantagens. Estão a combater aqui o amantismo, né? É, é uma forma de... Sim, aí eu combato mesmo o amantismo, porque o muçulmano não pode... amantizar. Não pode amantizar. Uhum. É proibido o muçulmano amantizar. Uhum. Então, em termos de Sharia, né? É proibido. Uhum. Então, está a dizer que uma das vantagens é que não vai procurar fora. Sim. Vai levar... Porque já tem a segunda, uhum, a segunda mulher. E essa segunda mulher deve considerar como tua mulher. Uhum. Mas eu pus um por aí, depois de fazer o sunnah de nikah. Uhum. Fazer sunnah, o casamento, aquele casamento muçulmano que nós muçulmanos fazem. Sim. Ok. Eu quero perceber uma coisa que ainda não entendi, acredito que os telespectadores também não entenderam, não é? Senhor Farouk, temos estas duas caixas, certo? Estas duas caixas. A primeira esposa e a segunda. Quando o homem, não é, este muçulmano, vai buscar a terceira, depois vai buscar outra, ficam quatro, por exemplo, tem que fazer o mesmo sunat que esteve cá a dizer com estas duas? Como é que faz esta gestão? Eu quero perceber. É... Sim, porque esteve cá a dizer que tem a primeira, não é? Depois vai buscar a segunda. Tem que oficializar, certo? Agora, quando leva a terceira, quando leva a quarta? Quando leva a terceira, a quarta, é isso que nós falamos de poligenia. Sim, esse termo já entendemos. Sim. Mas agora, esta terceira, esta quarta, é ou não apresentada? Ou a relação deles é ou não oficializada? Não, a relação dele é oficializada. Então tem que fazer este sunat que esteve cá dizendo. Sim, mas em termos de Sharia mesmo, devem ser duas mulheres. Por causa do tempo também que nós estamos, é a questão de economia, né? Não é que não pode ter mais que três, quatro, mas também a economia faz então, parte. Então, mulher é dispensa. Mas de facto, tem esse homem com quatro, cinco mulheres, com esse tempo que nós estamos... Mas não existe, senhor Farouk? Existe. Aqui na Pula, eu também tenho vizinhos com esse tipo de caráter, né? Sim. Mas isso também depende da economia, porque também... Não podes casar, sou mulher de capacidade, eu estou a casar, devo ter a terceira, depende da economia. Uhum. Porque aí o tratamento deve ser por igual. Você imagina quatro mulheres, um saco de farinha, um saco de farinha, um saco de farinha. Mesmo que você receba 100 mil, o dinheiro você não vê onde vai. Está bem, senhor. Qual é a primeira vantagem é que não vai procurar fora, não é? E a outra vantagem qual é? Queremos tentar entender aqui hoje. Depois olharmos para as desvantagens. Sim. Estamos na vantagem. Não, sim, vai procurar fora, porque já tem a segunda mulher, já tem a terceira mulher, uhum, né? Como diz que agora já tem... já estás a falar de quatro. Uhum. Quatro, cinco mulheres. Epa, de facto, a vantagem... Eu sempre vou me sugerir nas duas mulheres. Uhum. Ok. Sim. Porque aqui diz como conceito base, diz que é um sistema de casamento que assume duas formas. Uhum. Essa poligamia. Uhum. Então eu quero me exigir mais o que diz respeito a duas mulheres. A duas mulheres? Sim. Ok. A desvantagem qual é? A desvantagem? Sim. De ter duas mulheres. Sim. A desvantagem? Primeira desvantagem, uhum, é por causa da economia. Ok, senhor Farouk. Economia. Porque você deve potenciar as duas. Uhum. E a outra desvantagem, sempre há tempestade entre as duas. Ninguém queira assumir. Porque eu posso ter duas mulheres, mas minha primeira mulher não querer assumir que eu... Mesmo que passe dois, três anos, cinco anos. Mesmo sendo muçulmano e sendo um ato que o islamismo permite? Mesmo sendo muçulmano, há mulheres que não assumem que meu marido, mesmo fazendo sunat de nikah, que não assume. Porque assumir também é assumir internamente, de uma forma intrínseca, não extrínseca. Uhum. Assumir que o meu marido tem, já somos duas mulheres. Então, uma das vantagens é não assumir. Há mulheres que não aceitam. E, de facto, essa é uma tempestade.
a qualquer mulher, primeiro, não é logo, já tem a segunda, ela está a aceitar. Uhum. Primeiro, se deve sempre resistir também e mostrar a sua potencialidade como mulher. Porque se teu marido lhe traz daqui a segunda, diz que opa, não tem problema, parece que você está casado com teu marido, não gosta. Mas aquela mulher mesmo que ama, tem amor, sente pelo marido, à primeira vista não aceita. Uhum. E também tem outro preconceito. Não aceita. E também a tua família pode não aceitar também aquela segunda mulher. Uhum. Esta é a segunda desvantagem. Embora que você que trouxe, diz que esta é minha mulher. Uhum. Amo ela. Ela me completa. Mas a tua família também pode vir não aceitar. Por quê? Por causa de quê? Hábitos, costume e a honestidade, a simplicidade que mostrou aquela primeira. Porque aqui, outra das vantagens, eu na primeira sempre ia pedir, farinha me dava. Agora esta segunda, tá vendo? Porque temos que trazer exemplos assim que vemos no cotidiano. Uhum. E ela vai recear ir pedir lá 1 quilo de farinha. Enquanto na primeira não receava, ela chegava, tirava, até entrava no congelador, tirava, peixe saía, sem nenhum problema. Muito bem. Sim, então isso aí é a terceira desvantagem. Tem muita desvantagem quanto à poligamia. Uhum. Mas ainda assim é uma atitude que os muçulmanos não abrem mão, né? Mesmo com muitas desvantagens. Sim. Bem, Lácer, na sua maneira de ver, quais é que são as possíveis consequências que este ato de poligamia pode sim trazer para a nossa sociedade? O senhor Farouk Soalé esteve cá assim aqui a defender ou a nos trazer a parte do islamismo, mas ainda assim temos situações de pessoas que não são muçulmanas, não é? E que são polígamos e que de uma certa forma são assim aceitos ou não pela sociedade. Na sua maneira de ver, que possíveis consequências é que este tipo de ato pode sim trazer para a nossa sociedade? Olha, a poligamia, eu vou falar no sentido geral. Uhum. O Farouk trouxe uma definição aqui do islamismo, uhum, mas também tem que trazer qual era o princípio da poligamia. Uhum. Se nós formos a voltar para os tempos remotos, nós encontramos que havia uma permissão de ter-se várias mulheres. Uhum. O Farouk falou de 2, 3, por aí. Mas antigamente até podia-se ter mais de 100 mulheres. Mas isto era um assunto que tratava-se de alianças. Alianças de países, uhum, eliminando as guerras e tudo mais. Mas mais tarde, os tempos foram passando, em que aquela forma de se viver foi ultrapassada, não é? Falo a partir do momento, vou tocar um pouco do cristianismo, mas estamos a falar da poligamia no geral. Uhum. Mas do cristianismo nós entendemos que antes da existência antes da aparição de Jesus Cristo, as pessoas viviam deste jeito. Uhum. Quando Jesus Cristo aparece, ele disse uma coisa muito boa, para que voltassem ao princípio, não é? Uhum. Quando se diz voltar-se ao princípio, nós olhamos, seja no islamismo, assim como no cristianismo, existe aquele, o princípio do homem foi Adão e Eva. Então, se foi Adão e Eva, aí não tinha Adão, Eva, Maria e Joana, não é? Tínhamos estes dois seres viventes, que era Adão e Eva. E quando Jesus aparece, ele diz, voltem para o princípio, não é? Aí, aquela lei de voltar-se por causa das guerras foi se eliminando, não é? E nós começamos a encontrar um homem com uma mulher e tudo mais. Olhando para hoje em dia, a coisa, como eu disse lá no princípio, a coisa, por causa do modernismo, uhum, e evolução, uns aceitam, não é? Eu acredito que um homem
ou uma mulher, em nenhum momento, por causa da religião onde ela está, se falamos do cristianismo, eu acho que 99,9% não vão aceitar. Exato. Mas para a mulher que nasceu no islamismo, acredito que ela não aceite. Uhum. Mas ela entra numa permissão, não é? Por causa da religião. Por causa da religião. Uhum. Nós estudamos naqueles nossos tempos que um corpo não pode ocupar dois espaços. Então, se nós estamos se tu estás nessa cadeira, não há de vir Sofaru que não é de chegar eu sentarmos todos na mesma cadeira. Exato. Não. Mas a mulher do Farouk pode sentar aí com o Farouk. Uhum. Estamos a dizer a parte de carinho e tudo mais. Uhum. Mas não há de vir a terceira e a quarta pessoa sentar na mesma cadeira porque ela vai desmoronar. Uhum. Então, sobre a religião, a mulher, ela no seu interior, ela dirá que não, não quero. Mas para a religião, foi crescendo, os seus pais foi vendo também quase a religião islâmica no seu todo. É assim, eu não sei se existe algo diferente. Uhum. Mas também existem mulheres que não aceitam. Existem mulheres, no sentido geral, uhum, que não aceitam, seja islâmica ou sejam cristãs, porque no sentido cristão falo no geral. Existem mulheres também que, não, eu te amo e te amo, acabou. Uhum. Somos nós os dois. Se você parte daqui para outra, então já não existe amor. Uhum. Não vamos dizer que você ama a mim e vai amar uma outra mulher na mesma intensidade. Exato. Isso não existe. Uhum. O amor que eu sinto pelos meus pais, esse é eterno. O amor que eu sinto pela minha esposa, esse é eterno. Uhum. Eu não hei de tirar este amor que eu batalhei, fui lá atrás dela, eu te quero casar contigo. Quer dizer, tu estás a matar este amor que tu tens, uhum, para ir numa outra pessoa e dizer: estou a sentir a mesma coisa que eu sinto naquela. É mais ou menos isso que a relação da poligamia quer dizer. Mas não, isso não acontece. Se tu sentes amor pela tua mulher, tu não vais procurar outra. Mas o modernismo que a sociedade trouxe hoje, uhum, é de que podes ter. Não é? Na Rússia, isso está acontecendo. De ter-se mais de duas mulheres. Eu estava a ver uma notícia dos Estados Unidos, a permissão de casamento de mais de duas mulheres. Uhum. Se a sociedade permite que a pessoa faça isso, que faça. Mas tem que saber que sentimentos são pessoais, não é? Uhum. Esse sentimento é meu, eu sei de que forma eu amo a minha mulher. E se eu casei com ele, então, para a vida toda? Uhum. Se vamos juntar mais de mulheres, aí já são outros pontos. Não podemos, desculpa cortar, não podemos considerar que esta questão da poligamia é uma abertura para um homem se relacionar ou ter uma relação extraconjugal sem peso, sem culpa. Porque depois tem este desejo, vou olhar para aquela mulher, e o senhor vai ver que está a me olhar com uma cara. E depois vai levar aquela mulher para se tornar sua esposa. Olha, às vezes nós queremos uniformizar a coisa e dizer, não, é normal. Uhum. O sentido de ter a segunda mulher, fugimos daquele sentido de amantismo. Se formos a perceber, para, no sentido islâmico, para tu ires ter aquela mulher, tu conheceste a mulher, uhum, te relacionaste com a mulher. Uhum. Não, gostei dela, mas depois tem que fazer aquilo que o Sofaruk disse. Uhum. É o Sunna, né? Isso, tem que fazer o Sunna para ir oficializar a coisa. Mas amantizou primeiro. Exatamente. É tua amante. Aquela é tua amante. Só que é uma amante oficializada. Depois vamos procurar ter mais uma. É tua amante. Uhum. Que aquela segunda também pode não aceitar. Mas todas vão correr o risco da permissão. Elas vão permitir por causa do islamismo, mas no seu interior. Uhum. Nos Estados Unidos criaram aquela máquina da verdade, uhum, da mentira e da verdade. Uhum. Parece brincadeira, mas está a acontecer. É isso que tirou muita gente da prisão. Uhum. Porque eles foram condenados e antes, como não existia, foram presos inocentemente. Uhum.
quando trouxeram esta máquina, as pessoas foram levadas de novo ao tribunal para contar a história. E quando eles contaram, descobriram que uns estavam a falar a verdade e muitos saíram da prisão. O que quer dizer? É que se esta máquina chegar aqui e dizer àquela mulher do seu Farouk, dizer sua mulher aceita que você tenha uma outra, ela vai abrir a boca, vai dizer sim. Mas a máquina vai rejeitar. A máquina vai dizer não. Por quê? Porque ela está a responder pela religião, não está a responder pelo sentimento. O sentimento dela é ter sofrido como mulher, homem dele. Exato. Apenas isso. Uhum. É o modernismo da sociedade. Muito bem. Já dizia o Lasser, não é? Que na sua maneira de ver, na sua maneira de analisar as coisas, não é possível, não é? Um homem ter o mesmo sentimento para com duas mulheres. Ok? A questão do amor, Sr. Farouk, não é possível amar duas mulheres. E também nos trouxe cá, eu fiz menção a este ponto do amantismo, não é? E ele já dizia que antes de oficializar a relação com aquela segunda esposa, esta pessoa foi amante. Só depois vai carregar, não é? Que é para poder oficializar e ter o livre arbítrio de fazer o que bem entender já com a pessoa. Vamos lá, Sr. Farouk. E na verdade, quando trata-se do amor, o amor é uma doação. É uma doação? É uma doação. Ok, o que é isso para falar? E essa doação é une e indivisível. Como dizia o Dr. Lacerda, que não é possível você amar 3, 4 mulheres, transmitir o mesmo sentimento, não é possível, o sentimento é único. É difícil, mas por causa do modernismo, o homem, a sociedade permite que se enquadre essas vertentes. Sim, como dizia o colega de painel, é a permissão. Sabendo que eu não aceito, mas por causa da religião muçulmana, você acaba permitindo. E de facto, essa máquina dos Estados Unidos, onde chegar aqui, principalmente aqui em Nampula. Vamos fugir daqui, eu tenho plena certeza que vai. E não pode chegar aqui essa máquina da verdade. É verdade mesmo, de facto. O sentimento, cada um tem um sentimento profundo. De facto, você tem um sentimento profundo com a tua esposa. Esposa é esposa. Mesmo que venha outros assim, mas esposa é esposa. Merece respeito. Consideração. Respeito e respeitar a opinião da tua esposa. E, de facto, é difícil uma esposa aceitar a segunda mulher só permissão por causa do islamismo. Então, também está de acordo com o que... Sim, o colega do painel acabou falando. É difícil. Ela acaba aceitando, né? É para que fazer? Mas aceitar mesmo, entregar o marido mesmo, de espontânea livre vontade, não chegam nem 2, 3 mulheres. Aqui na Nampula não chegam nem 2, 3 mulheres que aceitam essa permissão, mas você acaba permitindo. O tempo, a modernização, sim, traz consigo muitas coisas que nós vivemos no nosso cotidiano. É o tempo. E também, isso também advém por causa do século que nós se encontramos. Então, de facto, o amor, sempre o amor, como dizem os românticos, amor à primeira vista. É difícil. Também, se é um sentimento único que não se partilha com outra pessoa, por que então vão procurar a segunda esposa ou assim? E aquilo procura-se a segunda esposa, porque uma das partes, respeito. Por exemplo, eu vou casar com a minha mulher. E tínhamos aquele sentimento de namoro, que tudo mágico, mas basta fazer 3, 4 filhos. Ela deixa aquilo tudo de lado. Que eu já ganhei esse homem é meu, porque já tenho 4, 5, 6 filhos com ele. Epa, não vai em nenhum sítio. Então, você começa, o homem, porque o homem praticamente é criança, gosta de rebuscar aquele amor.
Então, quando você tenta rebuscar na tua esposa e não encontra aquele amor, aquele carinho que ela do princípio transmitiu por ti e já passou um ano, já não acontece, e daí surge a... Então a culpa é das mulheres? A culpa é das mulheres. Para um homem ir procurar a segunda mulher, a culpa é da mulher. A mulher precisa de atenção no homem. Uhum. E o homem precisa de muita atenção da sua mulher. Uhum. Quando não há atenção, você acaba poligamiando. E também, além disso, tem, por exemplo, eu posso casar a minha mulher. Aquela minha esposa não faz filhos. E eu quero ter filhos. Qual a opção? A opção é a poligamia. Para ter, criar família. Mas estes casos da mulher não conceber, não poder gestar uma criança, são casos raros, né? Né, senhor Farouk? São casos raros. Deixa corrigir um pouco o senhor Farouk aqui. Vou contar uma história que mais ou menos, não é mais ou menos, aconteceu comigo. Nós nos refugiamos de que quando a mulher não faz filho, se for para a religião islâmica, vou ter que procurar uma outra mulher para fazer filho. Olha, o filho não é gerado pela mulher. Nem o homem gera filhos. Quem dá filhos é Deus. Só que existem certas situações que impedem que você faça filhos. Não é? Dando testemunho, eu era estéril. Eu, homem, estéril, eu não fazia filhos. E tive que passar por cirurgia para fazer. Mas, mesmo passando por esta cirurgia, se não for da vontade de Deus que eu tenha filhos, porque Deus nos entrega uma criatura para nós cuidarmos cá na terra. Se não for da vontade dele que tu tenhas filhos, mas tu já formaste família, quem é a tua família? Se eu saí para ir casar, então saí da casa dos meus pais dizendo que vou constituir uma família. Estou eu e a minha esposa. Se não há filhos nessa relação, não há filhos. Deus não permitiu. Podes passar em que tipo de cirurgia? Não é o fato de dizer que a mulher não faz, então vou sair para fora para ir para poder fazer filhos ou para que tenha herdeiros na minha casa. Se Deus não permitiu que tu tenhas filhos, tu não vais ter. Se Deus permitiu que tu tenhas filhos com a tua esposa, tu vais ter filhos, tua mulher vai gerar filhos. Só o que vai depender são dos tempos. Vão passar 5, 6, 7 anos, vão passar 10 anos sem ela fazer filho, mas depois vai ter. Se voltarmos para lá atrás, o que aconteceu com Abraão e Sara, Deus fez uma promessa, mas o filho não apareceu. E Sara disse, não, porque já sou velha e tal, então faz com a nossa empregada. Quer dizer, a promessa de Deus não morreu, não é? É mais ou menos também nesse caminho aí de ir fazer filho fora. Abraão saiu com permissão da esposa, foi fazer filho lá. Mas não era este filho da promessa, não é? Na mesma velhice, no tempo de Deus, passando-se anos, ela conseguiu gerar. O que eu quero trazer com isso é que, independentemente do tempo, se for para que tu tenhas filho, tu vais ter, não é? Voltando lá pelo que eu disse, se a mulher, aliás, a mulher também não vai permitir, a mulher vai dizer, vai, com o coração dolorido, né? Vai ter também pela religião, mas aquilo que Deus tem colocado para si, se é para ser, será. Se não for, não será. É mais ou menos isso. Muito bem. Eu hoje estou com... Depois de tanto tempo, eu estou casado, já vou para 7 anos. Okay. E só agora que eu consegui ter filho. Não? Eu não disse para a minha mulher, tu és culpada. Eu não fui procurar lá fora. Não. No tempo de Deus, tu tens. Muito bem. Vamos respirar um pouquinho, vamos beber uma água, já demos o nosso pontapé de saída. Hoje é quinta-feira, estamos a falar da poligamia e o islamismo e você é, assim, o nosso principal convidado.
No segundo bloco, voltamos com dança, com música, para oferecer brindes e muito mais para si. Não troque de canal, estamos na posição número 4 da ZAP, 352 da TV Cabo e, claro, pelo nosso Facebook, bem como também pelo nosso YouTube. Vamos ao intervalo e nós voltamos já. Até já. Meu coração ficou, mas foi no teu olhar que eu sosseguei. Juro, encontrei um caminho pra seguir. O norte de Moçambique é vasto e representa uma grande aventura. E depois caminhar num espetáculo natural que é possível admirar graciosamente. E um dos objetivos principais é levar até a si tudo de bom que esta terra tem para oferecer. Desde moda, gastronomia, cultura e seus costumes, histórias de vida e muito mais. Um programa que se destaca e trará para você as mais belas maravilhas do norte de Moçambique. Se você quiser saber mais sobre o norte de Moçambique, você encontra aqui no programa Maravilhas do Norte. Eu espero. Ehale, salama! Olá a todos os telespectadores da TV Moninga. Aqui é a vossa princesa Mimai. Eu passei para convidá-los a ficarem ligados à televisão. É tudo nosso. Este é o nosso programa Nasser. Nasser que significa prestar apoio, prestar solidariedade, prestar socorro. Aquele que necessita de apoio, aquele que necessita de ser socorrido. Allah subhanahu wa ta'ala está prestes a ajudar o seu servo, desde que o servo também está para ajudar o seu irmão muçulmano. Por isso quero convidar a todos aqueles nossos irmãos que estão a assistir essa nossa televisão Moninga, para que se façam presentes ou que fazem, assistam esse nosso programa An-Nasr, que tem o objetivo de ajudar os nossos irmãos muçulmanos. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Moçambique, o Ampula para o Lumeco Otene. Eu sou Kiko que beija. Eu sou a Jorge Salles e estaremos consigo de segunda a sexta-feira, das 14 às 16 horas, aqui no seu, no nosso programa Grande Sala. Programa este que lhe trará o melhor de bate-papos e debates sobre temas de interesse público. Moda, curiosidades e muito mais. Não perca aqui na TV Moninga. Obrigado à nossa equipe jovem. Quando o tempo passa, por que não vai em cabo delegado? Procuramos dar voz a quem muitas vezes não tem. O Nara está há um mês sem sair rabo. Todo dia estamos a dormir no esposo. Aqui retratamos os verdadeiros problemas do povo. Qual é a sua opinião? Esses comandados também estão evoluindo nesses assuntos. Aqui procuramos as soluções. Não queremos que a Procuradoria-Geral da República sofra contaminação. O ladrão é o Conselho Municipal. O enterro de pessoas é um sentimento que ninguém espera. Salvo Orlando. Jornalismo credível, só no Impacto Direto. Centro Médico Reviver. Aqui garantimos o melhor para os nossos pacientes. Oferecemos os seguintes serviços: medicina, pediatria,
maternidade, ginecologia, psiquiatria, cirurgia geral, estomatologia, oftalmologia, otorrinolaringologia, análises clínicas, hemograma completo, bioquímica, entre outros. Melhores serviços, melhores atendimentos, melhores profissionais, ambulância 24 horas. Estamos localizados em Mucuba, Avenida 25 de Setembro, Estrada Nacional 1, bairro Aeroporto. A nossa dedicação é cuidar de sua saúde. Atenção, amantes do desporto! Vem aí o programa Chinene Sport. Futebol, atletismo, boxe, basquetebol, natação. Não perca todas as segundas-feiras, às 20h30, aqui na TV Moniga. É tudo nosso. A Chinene Sport. O momento com Sheikh Umar Ayub. Deus criou o homem. Começou com a parte física, o corpo. E no corpo introduziu a alma. Isso significa que o ser humano é espiritual e material ao mesmo tempo. Ou a pessoa fica simplesmente um animal, ou fica simplesmente um espírito. Médico Reviver. Aqui garantimos o melhor para os nossos pacientes. Oferecemos os seguintes serviços: medicina, pediatria, maternidade, ginecologia, psiquiatria, cirurgia geral, estomatologia, oftalmologia, otorrinolaringologia, análises clínicas, hemograma completo, bioquímica, entre outros. Melhores serviços, melhores atendimentos, melhores profissionais, ambulância 24 horas. Estamos localizados em Mucuba, Avenida 25 de Setembro, Estrada Nacional 1, bairro Aeroporto. A nossa dedicação é cuidar de sua saúde. Olá, Moçambique! O Ampula para o Lumenco Otene. Eu sou Kiko Kibeja. Eu sou a Jorge Salles e estaremos consigo de segunda a sexta-feira, das 14 às 16 horas, aqui no seu, no nosso programa Grande Sala. Programa este que lhe trará o melhor de bate-papos e debates sobre temas de interesse público. Moda, curiosidades e muito mais. Não perca aqui na TV Moniga. O sonho não pode morrer, o sonho de casar. A mel está garantida. Super top. Garantidíssima. Aproveitem porque está em alta, é algo bonito. É esquisito, por exemplo, usar um chapéu de uma aba enorme para a noite, num sítio fechado, tu dizes. Para este momento que estamos a viver, eu aconselho a fazerem um casamento a dois. O norte de Moçambique é vasto e representa uma grande aventura. E depois caminhar num espetáculo natural que é possível admirar graciosamente. E um dos objetivos principais é levar até a si tudo de bom que esta terra tem para oferecer. Desde moda, gastronomia, cultura e seus costumes, histórias de vida e muito mais. Um programa que se destaca e trará para você as mais belas maravilhas do norte de Moçambique.
Se você quiser saber mais sobre o norte de Moçambique, você encontra aqui no programa Maravilhas do Norte. Eu espero. O sonho não pode morrer, o sonho de se casar. Não pode, não é, está garantida. Super top! Garantidíssima! Aproveitem porque está em alta, é algo bonito. É esquisito, por exemplo, usar um chapéu de uma aba enorme para a noite, num sítio fechado, tu dizes. Para este momento que estamos a viver, eu aconselho a fazerem um casamento a dois. Something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing Jew? Estamos de volta depois desta breve pausa. Deu para espreguiçar um pouquinho, né? Beber uma água e voltou a sentar-se por de frente ao televisor, certo? Muito bem. Vamos então agora às notícias, o melhor da informação é cá assim na TV Moniga. Vamos ao encontro da Jumito Zeferino, que está posicionado no Estúdio 1. Jumito, bom dia. Bom dia, Vânia, e bom dia, caro telespectador. É sempre um belo prazer, nas manhãs, estarmos ligados à TV Moniga. E este conselho e este pedido que nós fazemos para os nossos telespectadores. Portanto, estamos na manhã de quinta-feira, um dia tão especial, um dia de muito trabalho, um dia em que vale a pena acolhermos frutos daquilo que é o esforço de cada moçambicano. Portanto, vamos olhar as principais notícias para este período. Moradores do bairro de Mutawanha, na cidade de Nampula, queixam-se da onda de criminalidade que tanto se tem registrado com maior frequência nos últimos tempos. Os nossos entrevistados foram unânimes em afirmar que, ao anoitecer, o cenário é bastante assustador, pois os malfeitores têm semeado o terror em toda a parte. Aqui na zona, ladrões, só, à noite. A pessoa entra dentro e ficamos com medo só. A zona aqui, ladrões costumam vir, entrar dentro, romper porta, entrar dentro, roubar coisas só. A partir de 18. 18, 19, 20, até 21 horas. Você nem vale a pena dizer que vou ali. A partir das 18 horas, essa zona para passar é uma coisa tão difícil. Nessa zona, às vezes, rompem portas. Tem um número que é diz na 15, né? Eles vêm 15 homens. Então, às vezes, eles começam a cercar as portas dos vizinhos para que o dono daquela casa não tenha nenhum apoio. Os taxistas. Sim, são muitos oportunistas e são eles mesmo que atuam frequentemente nas ruas. Por exemplo, ontem quando eu estava a sair do Matador, sim, há uma moça que foi roubada o telefone aqui já na ponte. Foi assaltado o meu vizinho estrangeiro. Levaram dinheiro, levaram telefone, sim, levaram bens. Dentre várias opiniões que apontam para o índice elevado de assaltos à mão armada, alguns dividem experiências contraditórias. A criminalidade nessa zona está baixa. Né? Não existe. Ultimamente não sofremos desses furtos, dessas criminalidades. O bairro está mesmo de uma forma positiva, de uma forma boa. A criminalidade nos últimos anos reduziu um pouco, mas não o 100%. Né? Sim, mas perante esse ano não vimos algo estranho na parte da criminalidade. O fato, segundo apuramos no local, é que a situação de criminalidade, mesmo com a patrulha policial, tem sido uma realidade, pois estes residentes clamam por socorro. Eu sou a pedir que... Epa. É governo, quer dizer, ter força mesmo de fazer acabar esses ladrões. Eu gostaria de ter nós vizinhos daqui,
se houvesse uma vigilância e essa fiscalização de polícias. A mensagem que eu queria deixar, sim, pelas pessoas de autocompetentes, sim, era de tentar regularizar esse assunto o mais rápido possível. De referir que a onda de criminalidade na província de Nampula não se estende apenas para o bairro de Mutawanha, como também para vários pontos desta parcela do país. Outras notas dão contas de que ainda na quinta esquadra da Machava está detido um indivíduo de 22 anos de idade, indiciado de furtar 4 computadores e uma caixa comercial num armazém. Jovem com sonho de ser o futuro engenheiro civil, viu seus desejos a cair por terra devido ao mundo de criminalidade. Está detido na quinta esquadra da Machava um indivíduo indiciado de roubar 4 computadores e uma caixa comercial que continha um valor acima de 700 meticais. O indivíduo confessa o crime. O indivíduo diz que subtraiu os bens num armazém sem nenhuma ajuda e foi surpreendido pelas 6 horas da manhã com a polícia da patrulha, quando ia carregar os bens roubados às 13 horas da madrugada, escondidos em algures. Estou detido um bocado de roubo desses laptops. Como que foi? Conta-nos um pouco o que aconteceu exatamente. Sim, eu fui neutralizado. Eu ia deixar os laptops pela polícia de patrulha. Okay. Isso foi onde? Que horas mesmo? Isso foi mais ou menos lá para as 6 horas. Aqui na venda das indústrias. Okay. Sim. E para poder. Esses bens foram subtraídos onde? Esses bens foram subtraídos no armazém. Okay. Como que vem o nome de hidrotubos. Okay. Sim. Subtraí sozinho? Sim, sim. Okay. E antes disso, tinha comunicação com alguém no interior ou já sabia que tinha os bens? Como que foi isso? Não tinha comunicação com ninguém, mas. Eu fui lá perguntar os preços de alguns bens que lá estavam para poder ver o que tinha lá dentro. Sim. E estás arrependido por ter feito isso? Estou arrependido muito. Sim. E é pela primeira vez que estás detido? Sim, é pela primeira vez. Okay. Há quanto tempo faz esse trabalho? Há um mês. Há um mês? Sim. Okay. O indivíduo disse que é a primeira vez que entra pelo mundo de assaltos aos armazéns. Quantas estudava já antes? Estudava, sim. E como você fazia? 12ª e fiz faculdade do primeiro ano. Ok. Sim. E morava onde? Morava na Machava, Jota. Qual o curso que fazia? Engenharia Civil. Temos o laptop, temos o confre. Laptops, no total são 6. Ok. Temos o confre de dinheiro, temos a maleta de primeiros socorros. E temos aquelas resmas, mais essas canetas e esses quadros decorativos. Okay. Sim. E usaste que meio usaste para poder transportar isso? Usei um plástico papa bag. Ok. Sim. Onde colocaste tudo? Sim. Foi que horas mais ou menos? Foi lá para as 3. Segundo a porta-voz da Polícia da República de Moçambique, ao nível da província de Maputo, Carmínia Leite apelou à comunidade a ser mais vigilante em suas residências. Ainda na mesma subunidade, encontra-se detido um cidadão de 20 anos de idade, indiciado no crime de roubo. O mesmo roubou laptops numa empresa localizada na Avenida das Indústrias, no bairro da Machava. A respectiva peça de expediente já foi lavrada, que vai seguir os seus trâmites legais. A polícia continua engajada em todas as áreas de jurisdição, com vista a neutralizar indivíduos que protagonizam atos criminais na nossa província. E desde já apelar à comunidade da província de Maputo a ser vigilante e denunciar todos os atos criminais que possam perturbar a ordem, segurança e tranquilidade públicas. A Polícia da República de Moçambique espera apertar o cerco nesta quadra festiva no combate à criminalidade. Voltamos até Nampula, onde trabalho infantil contribui para o aumento de casos de desistências de várias crianças nas escolas ao nível da cidade. A situação está a preocupar pais encarregados de educação e o próprio setor. Nas avenidas da cidade de Nampula é visível a proliferação de crianças carregadas de baldes, bacias com bolinhos e outras ocupadas com a lavagem de viaturas.
Estes senhores na imagem lançam a culpa a alguns pais que obrigam os filhos a irem às ruas para vender como única forma de garantir o autossustento. E deixam lições. Primeiro, ela não está preparada para encarar essas duas situações, escola e emprego. Ela ainda não está preparada, ainda não está madura para isso, mas está fazendo o esforço porque exatamente temos falta de emprego. Ela está a tentar lutar, correr com o tempo para ver se consegue ter um biscato que ao mesmo tempo o próprio biscato vai lhe sustentar para pagar estudos dela. Eu tenho crianças que quando perguntam por que estão no mercado, ah, estou no mercado porque minha mãe está em casa, está sentada, não está a fazer nada, minha mãe não quer sair de casa, só vem, só manda minha mãe como criança para estar no mercado. E a mãe só quer, no final do dia, só quer receber o dinheiro só. Só quer ter os lucros, não quer saber como é que a criança faz para vender. Às vezes, expor a criança à rua, são acidentes, não acidentes. Manito Fernando é um menor de 11 anos de idade, disse que vende nas ruas para ajudar a sua família e, por conta deste trabalho, não consegue ir à escola, mas reconhece a importância dos estudos. Eu trabalho terça-feira, aliás, quarta-feira, estudo segunda-feira e quinta-feira. Comecei este ano. Crianças ainda são expostas ao comércio ao nível da cidade de Nampula, uma situação que já está a preocupar alguns pais encarregados e o setor de educação, uma vez que grande parte delas acabam abandonando os estudos, enveredando pelo comércio. Portanto, é com esta nota informativa que marcamos o nosso ponto final e o próximo Volta à Antena às 13 horas. E para já devolvo a palavra à Vânia, mas antes vamos a um intervalo. Voltamos dentro de instantes. Moçambique é vasto e representa uma grande aventura. E depois caminhar num espetáculo natural que é possível admirar graciosamente. E um dos objetivos principais é levar até a si tudo de bom que esta terra tem para oferecer. Desde moda, gastronomia, cultura e seus costumes, histórias de vida e muito mais. Um programa que se destaca e trará para você as mais belas maravilhas do norte de Moçambique. Se você quiser saber mais sobre o norte de Moçambique, você encontra aqui no programa Maravilhas do Norte. Eu espero. Ehale, salama! Olá a todos os telespectadores da TV Moninga. Aqui é a vossa princesa Mimai e eu passei para convidá-los a ficarem ligados à televisão. É tudo nosso. Este é o nosso programa Nasser. Nasser que significa prestar apoio, prestar solidariedade, prestar socorro. Aquele que necessita de apoio, aquele que necessita de ser socorrido. Allah subhanahu wa ta'ala está prestes a ajudar o seu servo, desde que o servo também está para ajudar o seu irmão muçulmano. Por isso quero convidar a todos aqueles nossos irmãos que estão a assistir essa nossa televisão Moninga, para que se façam presentes ou que fazem, assistam esse nosso programa An-Nasr, que tem o objetivo de ajudar os nossos irmãos muçulmanos. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Moçambique, o Ampula para o Lumenco Otene, eu sou Kiko que beija.
Eu sou a Jorge Salles e estaremos consigo de segunda a sexta-feira, das 14 às 16 horas, aqui no seu, no nosso programa Grande Salles. Programa este que lhe trará o melhor de bate-papos e debates sobre temas do interesse público. Moda, curiosidades e muito mais. Não perca aqui na TV Muniga. Obrigado à nossa equipe jovem. Quando tem coisa, por que não vai em cabo delegado? Procuramos dar voz a quem muitas vezes não tem. Por nada está há um mês, sem sair rabo. Todos os dias estamos a dormir no esforço. Aqui retratamos os verdadeiros problemas do povo. Qual é a sua opinião? Esses comandados também estão evoluindo nesses assuntos. Aqui procuramos as soluções. Não queremos que a Procuradoria-Geral da República sofra contaminação. O ladrão é o Conselho Municipal. O enterro de pessoas é um sentimento que ninguém espera. Salvo Lardo. Jornalismo credível, só no Impacto Direto. Centro Médico Reviver. Aqui garantimos o melhor para os nossos pacientes. Oferecemos os seguintes serviços: medicina, pediatria, maternidade, ginecologia, psiquiatria, cirurgia geral, estomatologia, oftalmologia, otorrinolaringologia, análises clínicas, hemograma completo, bioquímica, entre outros. Melhores serviços, melhores atendimentos, melhores profissionais, ambulância 24 horas. Estamos localizados em Mucuba, Avenida 25 de Setembro, Estrada Nacional 1, bairro Aeroporto. A nossa dedicação é cuidar de sua saúde. Atenção, amantes do desporto! Vem aí o programa Chinene Sport. Futebol, atletismo, boxe, basquetebol, natação. Não perca todas as segundas-feiras, às 20h30, aqui na TV Muniga. É tudo nosso. A Chinene Sport. O Momento com Sheikh Umar Ayub. Deus criou o homem. Começou com a parte física, o corpo. E no corpo introduziu a alma. Isso significa que o ser humano é espiritual e material ao mesmo tempo. Ou a pessoa fica simplesmente um animal, ou fica simplesmente um espírito. Médico Reviver. Aqui garantimos o melhor para os nossos pacientes. Oferecemos os seguintes serviços: medicina, pediatria, maternidade, ginecologia, psiquiatria, cirurgia geral, estomatologia, oftalmologia, otorrinolaringologia, análises clínicas, hemograma completo, bioquímica, entre outros. Melhores serviços, melhores atendimentos, melhores profissionais, ambulância 24 horas. Estamos localizados em Mucuba, Avenida 25 de Setembro, Estrada Nacional 1, bairro Aeroporto. A nossa dedicação é cuidar de sua saúde. Olá, Moçambique! O Ampula para o Lumenco Otene. Eu sou Kiko Kibeja. Eu sou a Jorge Salles e estaremos consigo de segunda a sexta-feira, das 14 às 16 horas, aqui no seu, no nosso programa Grande Salles.
Programa este que lhe trará o melhor de bate-papos e debates sobre temas do interesse público. Moda, curiosidades e muito mais. Não perca aqui na TV Muniga. O sonho não pode morrer, o sonho de casar. O meu está garantido. Super top, garantidíssima. Aproveitem porque está em alta, é algo bonito. É esquisito, por exemplo, usar um chapéu de uma aba enorme para a noite, num sítio fechado, tu dizes. Para este momento que estamos a viver, eu aconselho a fazerem um casamento a dois. O norte de Moçambique é vasto e representa uma grande aventura. E depois caminhar num espetáculo natural que é possível admirar graciosamente. E um dos objetivos principais é levar até a si tudo de bom que esta terra tem para oferecer. Desde moda, gastronomia, cultura e seus costumes, histórias de vida e muito mais. Um programa que se destaca e trará para você as mais belas maravilhas do norte de Moçambique. Se você quiser saber mais sobre o norte de Moçambique, você encontra aqui no programa Maravilhas do Norte. Eu espero. O sonho não pode morrer, o sonho de casar. O mel está garantido. Super top, garantidíssima. Aproveitem porque está em alta, é algo bonito. É esquisito, por exemplo, usar um chapéu de uma aba enorme para a noite, num sítio fechado, tu dizes. Para este momento que estamos a viver, eu aconselho a fazerem um casamento a dois. Garantida. Super top, garantidíssima. Aproveitem porque está em alta, é algo bonito. É esquisito, por exemplo, usar um chapéu de uma aba enorme para a noite, num sítio fechado, tu dizes. Para este momento que estamos a viver, eu aconselho a fazerem um casamento a dois. Something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes or is it this dancing Jew? O norte de Moçambique é vasto e representa uma grande aventura. E depois caminhar num espetáculo natural que é possível admirar graciosamente. E um dos objetivos principais é levar até a si tudo de bom que esta terra tem para oferecer. Desde moda, gastronomia, cultura e seus costumes, histórias de vida e muito mais. Um programa que se destaca e trará para você as mais belas maravilhas do norte de Moçambique. Se você quiser saber mais sobre o norte de Moçambique, você encontra aqui no programa Maravilhas do Norte. Eu espero. Yeah.
Estamos de volta. Vocês devem estar a dizer, mas nossa, que intervalo longo, né? Foi um pouquinho longo, tivemos uns pequenos problemas técnicos, mas já está tudo então acautelado. Estamos de volta num dia em que estamos sim a falar da poligamia e do islamismo. Estamos na companhia do Dr. Lacerda, bem como também do Sr. Farouk Soalei. E olha, eu vou aqui dar uma vista de olhos no nosso Facebook, porque tem algumas questões para vocês. Vamos lá, o Isaac diz assim, diz que está ligado, o Santos de Oliveira diz que está ligado, gosto, bom dia família Muniga, ligadinho ao melhor do dia, Delize ligado, o Edna Sango, bonjour Girassol, estou ligado ao melhor programa matinal, novas manhãs, feliz quinta-feira e um bom trabalho para vocês, obrigada. Esperança Maria Joaquim diz assim, ligadíssima, Márcia Muziane está ligada. O Emanuel diz assim, quero entender uma coisa, se um homem com duas mulheres é polígamo, a mulher com dois homens ou mais, como podemos chamar? Ok, Moisés Dias... O Hassan James, o Moisés Dias diz que está ligado, um beijinho, muito obrigada. O Hassan James diz assim, ele colocou então aqui umas três perguntas para os nossos convidados. Mas antes disse o seguinte, ligado a partir da cidade de Nampula, em Nampaco. A TV Muniga é a melhor televisão, mais divertida e a melhor companhia, sem sombra de dúvidas. O tema é muito interessante. Poligamia é sunat, certo? Sim. Já respondeu o Sr. Farouk. A primeira questão é, como é considerado um polígamo que já tem amante? Sr. Farouk, passo-lhe a palavra. O Hassan, ele quer saber como é considerado um polígamo que já tem amante. Vamos lá. Um polígamo que... Já tem amante. Um polígamo que já tem... Amante. Amante. Cujo ele é polígamo, mas já tem... Amante. Esse não consideramos de poligamia, consideramos de poligenia. Porque dissemos que a poligenia é aquele homem que casa com várias mulheres. Então, é polígamo, já tem a terceira, já tem amante, já tem a primeira amante, a segunda, a terceira amante. É poligenia. Ok. Sim. Outra questão. Quem foi o profeta que defendeu a poligamia e com qual tese? O profeta foi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ok. Com qual tese? E a tese é a seguinte. Aquilo que nós dizemos que a poligamia é sunnat do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Que um muçulmano deve ter duas mulheres. É sunnat. Embora que outros não permitem que isso aconteça, eles acabam aceitando por causa da permissão do Islã. Ok. Sim. O que significa para um muçulmano, o que significa para um muçulmano que não poligamiou? Foi isso que ele escreveu aqui. Um muçulmano que... Não é polígamo, é diferente dos outros. É diferente em termos de estadia, e é diferente também em termos de família, formação da sua família, e é diferente em termos de permissão do próprio Islã. Okay. Por quê? Esse muçulmano que tem duas mulheres, que é polígamo, tem as teses que ele defende, porque por causa da poligamia, tem as suas teses. Okay. E aí, na poligamia do muçulmanismo, diz assim, há um hadith que diz, deve tratar de igual modo. Então, alguns muçulmanos, depois também de poligamiar, ele acaba tratando bem a segunda mulher. Isto é proibido. Trata por iguais. Então, se trata bem a primeira, também tem que tratar bem a segunda. Sim, se trata deve bem tratar a segunda, bem. Também tem também que deve tratar bem a primeira. Okay. Por igualdade. Então, a sociedade que nós encontramos quando nós poligamiamos,
acabamos muitas vezes, não são raras vezes, muitas vezes acabamos esquecendo a primeira e tratamos bem a segunda. Em termos de Alexa, vamos chamar por a 14zinha já, a novinha. Então, o tratamento é tão muito acelerado, é normal. Eu casado com a minha mulher há 20 anos, mas giro para gamear. Logo, a segunda esposa, eu comprar carro, construir uma mansão. Mas enquanto a primeira não tem. E isso é errado. O Alcorão não diz isso. Uhum. Não diz depois de você polgamear, deve deixar de tratar a primeira esposa. Tratar bem a primeira esposa. Uhum. Dê os direitos. Os direitos sejam por iguais. Ok. Temos uma outra questão aqui, que é mesmo para gerirmos o nosso tempo, que diz assim, será que... Pequenino, estou muito afogada ali, não achas? Será que no Islã é obrigatório a mulher aceitar a poligamia? É, por causa do princípio do Islã, você acaba aceitando por causa dos princípios. Uhum. O Islã diz então que... Então é obrigatório. É obrigatório, no Islã é obrigatório. É obrigatório. Você acaba aceitando por causa dos princípios. Uhum. É aquilo que estava a falar ao meu colega do painel, que na tua magnitude intrínseco, uhum, você pode não aceitar. Uhum. Internamente, você pode não aceitar. Mas, por causa de princípios do Islã, você acaba aceitando a poligamia. Muito bem. Bem, meus caros, eu quero então aqui agradecer-vos pela presença. O tempo já começa a nos fugir. Em gesto de considerações finais, o que é que gostavam de dizer aí aos nossos telespectadores? Doutor Lacerda. O que eu quero deixar aqui, recomendação a todos, uhum, os que não casaram, casem com uma mulher. Os que já casaram, continuem com as vossas mulheres. Uhum. Não entre neste sistema da sociedade, uhum, porque o amor é único, o amor é aquele que nós temos para aquela pessoa que está conosco. O resto são brincadeiras que as pessoas têm feito. Amem as suas esposas, cuidem delas. Sou Farouk que disse quando acaba amor, quando a mulher não é bem tratada lá, então nós saímos. Não. Se a mulher não é bem tratada, alguma coisa não está sendo feita dentro de casa como lição. Então, procuremos cuidar das nossas esposas, uhum, cuidemos delas, que elas também vão cuidar de nós. Não é? E a relação aí vai. Muito bem. Mandar beijos e abraços para minha esposa, meus filhos. Brevemente estou em casa. Vamos lá. Senhor Farouk. E, de facto... Eu gostaria de deixar aqui um assunto acerca do Islã. Uhum. Que nós, muçulmanos, que dizem que advenda esse de poligamia, um bocado de muçulmanismo, uhum, que tratem por igual. É porque você teve capacidade de procurar a segunda mulher. Uhum. Então, cuja essa segunda mulher, você deve tratar por igual. Exato. Não pode discriminar. Uhum. Se você trata mal ou a primeira ou a segunda mulher, não está esperando a poligamia. Há falta de honestidade. Uhum. Então, temos que ser honestos quanto à nossa poligamia e tratemos bem, uhum, as duas nossas mulheres. E, em seguida, mandar beijo e abraço à minha esposa, a família Muniga. Só tem uma, né, senhor Farouk? Eu tenho só a única esposa. E a minha família. E os meus irmãos, principalmente o meu irmão que está assistindo o programa, o Juma Mnanaba, diretamente da Beira. E aí no Macurungo, que todo o povo de Macurungo, um grande abraço. E também mandar abraço para toda a família Nambera, toda a família Graman e todos os meus irmãos, toda a minha família lá em Pibani, lá no Muniga. Então, fica aí um apelo a todos os irmãos e também mandar abraço a todos
telespectadores. Muito obrigado. Muito bem. Muito obrigada eu e, obviamente, conto convosco numa próxima oportunidade. Tenham um ótimo fim de semana. Obrigado. Bem, ficou para trás o nosso tema central. Por agora, vamos à música ou vamos à dança, Ruth? Vamos à música, né? Para agitar um pouquinho aqui a nossa quinta-feira. Afinal, estamos a passos bem largos do fim de semana. Pequeno, também estou muito sentada, não achas? Né? Pronto, que é para agitar um pouquinho aqui a sua quinta-feira. Estamos a passos bem largos do fim de semana. Bem, acho que hoje nem vamos a tempo aqui de sortear alguma coisita, né? Acho que não. O tempo já nos fugiu. Diolino diz assim, on, vamos compartilhar. Sim, sempre. Emanuel, essa tese que diz que a mulher é culpada por homem ser polígamo está errada. Eu não concordo. Um beijinho, Emanuel. Muito obrigada pela sua opinião. O avô Pro diz assim, eu sou o telespectador número 1 da TV Moniga, peço boas festas. És mesmo? Será que és? Será que és? Não sei, quem sabe, se o tempo nos permitir, vamos então aqui oferecer algum brinde da Itel, não é, para os nossos telespectadores, né? Um bebedouro, um carregador, alguma coisa, se o tempo nos permitir. Mas por agora, recebam o The Fest no nosso palco, não é, para brilhantar a sua manhã da quinta-feira, o melhor da música moçambicana, concretamente da cidade de Nampula, desfila a sua clássica no nosso palco. DJ, já sabes... Kahila malela miyohani Kimuya kamiyo karakata Areri waka huzi nantato Varya mama nimi apapa Ashiroko rakana shihimako Ashipipi na shipapo Kihalo hokoloa Tenho saudade dos meus niggas lá da banda Tenho saudade dos meus bradas lá da banda Saudades da tia Maria Saudades do tio Faria, a vontade eu de voltar. Malela mutaka wira copio, quero ele. Karakata mamoro kunkelo, quero ele. Malela mutaka wira copio, quero ele. Karakata mamoro kunkelo. Olá, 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 da festa acomoda-se aí, senta-se sozinho. Bonjour, bom dia, tudo bem? No centro aqui? Isso, no meio, no meio. Muito bem, tudo bem? Tô bem,
Ligou o microfone já? Está ligado. Ok. Tudo bem? Tudo. Eu estou muito bem, obrigada. Muito bem, estivemos a ouvir esta música. Quanto tempo é que está no mundo da música? Já estou quase desde 2011. Uhum. Não estou lá tanto. Tenho feito de vez em quando. E por que é que tem feito de quando em vez? É por seguinte, eu não tenho um estúdio próprio. Uhum. Então tenho de vez em quando já aproveitado o estúdio de amigos. Sei lá, então já não tenho um sítio fixo. Uhum. Sim, então. Para mim tem sido difícil porque não tenho. Uhum. Porque eu faço a composição e também as músicas eu faço propriamente. E não procuro tipo produtores, não. Faço pessoalmente. Uhum. Muito bem. Está no mundo da música desde 2011, como já dizia, mas não de forma muito ativa, não é? E ainda assim, como é que foi o seu ano de 2021? Lançou muitos trabalhos ou nem por isso? Alguns trabalhos? No ano 2021, na verdade, lancei cerca de 4 trabalhos. Uhum. Sim, só que ainda não fiz nenhum deles vídeo. Uhum. Então, de cá em diante, penso em fazer vídeo, pelo menos uma das músicas, só que, preciso preparar muito. Uhum. Sim. E estas músicas que estão disponíveis no mercado, as pessoas têm consumido bastante as mesmas, qual é o feedback que recebe? Ainda não lancei. Ainda? Ainda não. Então como é que as pessoas escutam as tuas músicas? Onde é que escutam? De verdade eu ainda não meti as músicas em publicidade, tenho feito. O meu desejo é de, talvez depois de lançar um vídeo, daí então passar a publicar. Ainda não publiquei nenhuma delas. Ok, muito bem. E esta música que estivemos a escutar, o que é que nos retrata? A música, estamos a falar sobre Caracata, é uma coisa que eu tenho muito orgulho. Ok. Sim, eu como, gosto. É um tipo de prato, quer dizer que eu aprecio muito. Sim, então na falta da Caracata, é uma tristeza. Então por isso é uma das, quer dizer, refeições que eu gosto. Sim. Ok. Muito bem. Muito bem. Olha, The Fest, nós queremos então aqui agradecer-te pela presença e também desejar-te muita força na sua carreira. Como já dizias, não é fácil, mas é importante que continue sim a insistir e a não desistir. Que o momento certo vai chegar, tá bem? Beijo e abraço, manda lá para casa. Para quem que vão? Aqui vai um beijinho e abraços para toda a minha família. Mando um abraço para o meu pai, Lourenço. Não esquecendo da minha mãe, a Lima. E meu irmão, Augusto. Minha esposa e meu filho, Jefferson. E para todos, né, da família. Sim. Muito bem. Muito bem, muito obrigada, muito sucesso e até uma próxima oportunidade. Bem, gente gira, em meio aqui ao nosso programa recebi uma mensagem que perguntava de que forma, cuidado, de que forma é que pode sim então inscrever-se na Academia de Sonho Real. Vamos agora passar à VT, prestem bastante atenção porque nesta VT tem toda a informação no que concerne sim aos cursos, a inscrição da Academia de Sonho, da Academia de Comunicação Sonho Real. Comunicador de sucesso? Esta é a sua oportunidade de fazer parte da maior academia de comunicação em Nampula. Academia de Comunicação Sonho Real. Formamos nos seguintes cursos. Apresentação em público. Apresentação em televisão. Jornalismo. Marketing. Operador de câmera e edição de vídeos. Não perca esta oportunidade de se formar em 3 meses e de ter um estágio de 1 mês na TV Moniga e ser um profissional de comunicação de alta qualidade. Estamos localizados na Avenida FPLM, Nampula. Contacte-nos através do e-mail a.c.sonhoreal@gmail.com. Academia de Comunicação Sonho Real. Rigor, qualidade e profissionalismo. Eu já estou lá. E eu já estou lá, eu sou formada em jornalismo, sim, mas olha, é sempre melhor aí fazer um update, não é? E eu já estou lá, sim, na Academia de Comunicação Sonho Real. Achei as tuas bombas aqui. Mas pronto, vamos à dança. A Vânia hoje vai dançar, por isso que tiraram a mesinha toda aqui.
que é para a Vânia poder dançar, mostrar aos pais. Vocês tanto pediram que a Vânia hoje decidiu dançar para vocês. Mas é brincadeirinha! Vamos receber então aqui o grupo Astro Kali. É isso? Ok, vamos receber então este grupo de dança agora no nosso palco. Eles que vão sim abrilhantar a sua quinta-feira. DJ aí da Regi, clica o play. Não querem falar comigo? Passa aqui. Não querem falar comigo, já estão a fugir. Bom dia, tudo bem? Respirem um pouquinho, assim, sem dar costas às câmeras. Podem sentar-se até aqui no sofazinho. Isso, já respiraram? Já respiraram? Estão muito cansados? Sim. Olha ele, sim. Ok, enquanto vai respirando aí, passa o microfone para ele. Bom dia, tudo bem? Estou bem, sou para ti, tia. Estou muito bem, obrigada. O seu nome? Lipe Amade. Lipe? Amade. Quantos anos é que tens? 16 anos. 16 anos. E aí, há quanto tempo é que começou a dançar? 2019. E começou a dançar por quê? Porque gosta de dançar? Porque alguém disse que dançava bem? Eu gostava de dançar. Sempre? Sim. Então decidiram criar o grupo. De quem foi a ideia? Tá ali, nossa coisa. Nossa mais grande. Tá ali. Ok. Que queria esse grupo. Muito bem. Passa o microfone para ele. Já estás bem? Sim. Já? Sim. Levanta só um pouquinho assim o rosto, tá bem? Isso, que é para o pessoal lá de casa ver-te. Tudo bem? Tô bem, não sei. Também. O seu nome? Idris Wale Hamadi. Quantos anos é que tens? 12. 12 anos e já danças muito assim? Sim. Quem te ensinou a dançar? Eu sozinho.
Ok, muito bem. Passa o microfone para ele também. Bom dia, tudo bem? Estou bem, você para ti. Muito bem, obrigada. Toma chamada de tia, toma envelhecer vocês. Ei! Quantos anos é que tens? 15. 15 anos, ok. E também está neste grupo desde 2019? Sim. Muito bem. E vocês têm dançado em festas, de casamentos, de aniversários? Onde é que vocês têm dançado? Para além da televisão. Nenhum. Em nenhum lugar? Sim. Mãe, dançam aonde então? No bairro. No bairro? Sim. Ok, muito bem. Dançam no bairro? Sim. E vocês só dançam ou também ensinam as pessoas a dançar um pouquinho? Não, só dançam só? Sim. Ok, muito bem. E fala no microfone. E qual é o tipo de dança que vocês fazem? Afro House? Afro House. Afro House? Sim. Ok. Por que não dançam nada daqui de Nambula? Estão a dançar Afro House por quê? Ai, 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 olha eles. Enfim, muito bem. Estamos sim aqui a conversa com o grupo Astros Cali. Ok, vocês, Astro Gang, é isso mesmo, Astro Gang, muito bem. Estes meninos que têm idades variadas, entre 15, 16, 12 anos, que fazem sim o estilo Afro House, estão cá sim no nosso programa para partilhar um pouquinho aqui sim conosco. Um super beijo aqui para o Boss Cláudio, um beijinho, ele está a acompanhar o programa, um beijinho, muitas saudades aí. Até já, né? Até já. Estamos à tua espera aqui, o Boss Cláudio. Bem, eles vão dançar para nós, né? Vamos fechar a edição mesmo com eles a dançar. Muito obrigada pela vossa presença. Mandem beijinhos e abraços lá para casa, para a mamá, para o papá, para os colegas, amigos. Mandem beijinhos. Obrigada. Fala no microfone, passa o microfone a ele. Isso. Obrigado. Manda beijinho. Diz um beijinho aí para minha mãe, para o meu pai. Manda um beijinho para minha mãe e meu pai. Só? Estás com medo desse tio feio? É esse tio que está te assustar? Porque não. A tia aqui não tem como te assustar. Aqui, a tia. O que é que se passa? Nada. Nada? Sim. Estás com fome? Nada. Não? Sim. Tem medo de câmera? Ele vai habituar. Passa aí o microfone para ele. Manda beijinhos lá para casa. Mando beijinho para meu irmão, minha irmã, minha avó, meus amigos. Eu não pensava que eu iria chegar aqui, mas cheguei hoje. Parabéns, agradeci Maningue. Mando beijinho para todos os meus amigos, minhas amigas. Muito bem. Agora vais mandar beijinhos, né? Eu mando beijinho para a mãe grande também. Não queres mandar beijinhos? Teus pais vão zangar, sabes? Estás na divisão, não queres mandar beijinhos? Nada, não precisa, né? Muito bem. Bem, gente, gira. Passa só aqui o microfone. Muito obrigada, Ruth. Gente, gira. Eu vou embora com promessa de voltar num futuro bem breve, não é? Desejo a si, cara telespectadora, muito sucesso, muita prosperidade. O ano de 2021 já começa a dizer tchau, tchau. Mas muita coisa boa ainda pode sim acontecer em meio a este ano que está assim, silêncio no estúdio, em meio a este ano que está assim nos últimos cartuchos, ok? Não se desesperem, por favor. Os problemas, pequenino, quero me levantar. Os problemas fazem parte da nossa vida e é importante que nós saibamos, não é? Lidar com os problemas ou com as demais situações que a vida vem sim nos oferecendo. Olha, se você não estiver bem em um lugar, seja relacionamento, seja trabalho, sabe que a sua paz de espírito vale mais do que qualquer outra coisa. Então não tenha medo de começar, não tenha medo de recomeçar quantas vezes forem necessárias, ok? Um super beijo para vocês, eu sou Vânia Cumbo, vosso girassol. Vocês já sabem que eu trabalho exclusivamente para vocês. Foi uma semana super, hiper abençoada. Muito sucesso e até um futuro bem breve, ok? Beijo! Este é o original. Ele lembra-me, e mundo me vê, é verdade.
minha voz parece que não tá boa, né? Detox Produções. Alice foi DJ, suculenta. Alice foi DJ, suculenta. Minha voz parece que não tá boa, né?